mês tem sorteio de um álbum de K-pop para todos os nossos subs lá na roxinha. Então não perde tempo, se inscreve lá no nosso canal, seja sub, assine o nosso Apoia-se, tanto os subs, tanto o Apoia-se concorre. Pô, esse MV está sendo esperado... Caralho! Pô, eu tô com dom de ver as pessoas, hein? Essa mina aqui do reality do Treasure! Ô, Tema! Ô, Tema! Como é que é o nome? É ela, é ela! Tem react no canal! Treasure Date... É na primeira. Quinto episódio. Final aqui, ó. Ó. Aqui ela! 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 Caralho! Do nada! Eu sigo ela no Instagram. Enfim, esse vídeo, né, de Imagine Friends, minha música favorita do álbum do ITZY, que é o álbum que eu mais estou ouvindo nos últimos dias, que é uma pegada dark, assim, pelos teasers, né? Vamos ver qual vai ser, porque é uma música tranquilinha. Inclusive, tem que terminar esse reality do Treasure. O pessoal tá puto comigo, né? Eu não vi os dois últimos episódios até agora. Sou merda. Ih. Nossa, essa música é muito boa. Nossa, isso vai estar bonito, né? Que nem os MVs de Battle Me. Cheio de machucado. Aqui não parece que são todas cantando juntas, né? Parece que tem um grupo entre as cinco, né, cantando. Mas não sei se eu entendi errado. A Lia voltou com um olhar diferente, não sei explicar. Cara, eu acho que o nome disso é saudade de você dela. Mas eu também tô um pouco assim. A gente só dá valor quando perde, irmão. A gente só dá valor quando perde, beleza? É a máxima. É, mas tem uma... É a Tyrion e a Hyojin, né? Aí tem uma parte ali que é a Yed, ó. Perfeito, ó. Tô ouvindo também. A Yed. Pegou? É aqui que eu me perco. Nossa, essa música é muito boa. É muito boa, mano. Nem parece ITZY? Ah, discordo, mano. Inclusive, eu ia falar agora que me lembro... Pô, eu gostei muito do Kill My Doubt, né? E falei isso pra caralho já. E, pô, me lembra... Uma música bem diferente, né? Mas me lembra músicas como Battle Me. A Vibe. São duas músicas completamente diferentes, né? Battle Me e Imaginary Friend. Mas, pô, é uma proposta diferente do que músicas como Gold... Que músicas principais, né? Do que as titles, embora Imagine Friend seja uma title também. Battle Me também é title, né? Enfim, as titles principais. Pô, esse MV tá muito lindo, mano. So good.
É Che Hyojin, depois de Yoon e Ed. Obrigado, Hyun Sung Kim. Valeu, valeu, poxa. Esse barco no fundo é muito foda. Isso, muito bonito. Ah, mano. Melhor que Gold? Questão de gosto, né, mano? Pessoal. Se é melhor mesmo, é outros 500. Pô, os cabelos nessa era estão muito bonitos, mano. Podia ter um MV pra ver. Não vai ter. Talvez tenha um MV bonitinho, tá ligado? Um MV foda-se. Parece meio Lyric Video, meio MV. Esse tipo de coisa pode rolar. Nossa, essa é muito gostosinha de ouvir, mano. Do inglês. Pô, muito boa essa música, mano. A legenda em inglês tá com a letra da English version e não com a tradução de fato. Tem English version de Imaginary Friend já? Que isso, mano? Ué, onde que existe essa English version? Tá o sexta? Não é o tipo de coisa que eu dei muita atenção, mas é importante existir. Pô, muito bonitos os figurinos, os cenários também. Pô, esse piso aí é uma loucura.
Ah, que nem no finalzinho, né? Essa parte aqui. Tá nada, né? Cara, em 7, 8 anos ouvindo K-pop, eu nunca deixei de ouvir uma versão em coreano ou em japonês pra ouvir uma versão alternativa, né? Não vai acontecer. Não tem pra que acontecer, tipo, esse tipo de coisa não é feito pra gente, tá ligado? É feito pro falante da língua, né? Sei lá também. Caga a regra, não. Tanto faz. Eu escuto sonar Spanish Verse agora. O instrumental é levemente diferente, não é? Aí é outros 500. A Hyojin. A Hyojin é muito foda, né? Mas do que o My Doubt pra cá, ela tá uma loucura brincando com a voz, né? Sempre brincou, né? Enfim. Era só um álbumzinho físico do It's na minha vida. Todo comeback eu falo isso. Era só um físico na minha vida. Essa semana eu vou voltar a reagir a um box. Falei isso semana passada, né? Até eu lembro que em Voltage eu escutei uma voz que nunca tinha ouvido no ITZY. Aí era a Hyojin mudando o tom pra algo mais vocal. Pô, isso que ela faz no Kill My Doubt é muito bom, mano. É, imaginei que você ia falar até hoje eu lembro. Essa parte é muito boa, mano. Pô, gostei muito. Não tinha expectativa nenhuma. Era algo que, todo respeito, por mais que fosse um álbum em que tivesse sido anunciado que iam ter duas titles, eu não tava num hype, numa expectativa. Não, eu tava bem foda-se, assim, com perdão da vulgaridade da palavra, né? Mas me surpreendeu. Eu gostei muito do MV. Não vai mudar muito também, né? A gente vai ver o MV aqui. É foda ele existir, né? Mas a gente vai ver o MV agora e não vou ficar vendo o MV. Vou continuar consumindo o álbum da mesma forma que eu tenho consumido nas últimas semanas, né? Com duas músicas. Mas o MV é muito bonito, mano.